Oi? O Vicente, eu vou com bastante, não vai minar ninguém, né? Quem que você tá falando? Uai, falou com o macho, tá lá embaixo, cheguei lá, chamei, não vi ninguém, não lá. Não tem ninguém, né? A janela tá fechada. Ixi. Eu vou xingar ele, a cobrir. Só você falar no bairro dele. Ali não tem ninguém, não, né? Não, não tem ninguém, não. Eu não sabia o que eu fazer, ele tá falando até de homem, não. Oi, gente, tudo bem? Eu estou aqui praticamente numa... Gente, parece uma cidade abandonada. Sabe aqueles filmes de terror? Eu que gosto de filmes de terror, né? Aqui praticamente é uma cidade abandonada. Ó, tem a igreja. Tá vendo a igreja? É... Também tem... Vou virar a câmera para mostrar para vocês. Olha, para fazer exercício, gente, olha o estado que tá os aparelhos, sabe? Olha a altura do mato. Tem uma pracinha também. Uma pracinha aqui, ó, na frente da igreja, ó. A igreja tá aqui, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Tá vendo a igreja? É bonita, né? Olhando assim. Poucas pessoas andando por aqui. É mais gente de idade, de bengalinha. Olha a praça. Aí tem uns passarinhos. Eu acho que se fosse aqueles filmes de terror, teria aqueles barulhos de corvo, né? Mas como é que... É sul de Minas, temos... Papagaio, maritaca. Olha pra vocês verem, gente. Não é a Praça do Terror. A igreja tá ali em frente. A igreja. Aqui está a praça. Olha o banco. Olha o chão. Tô andando aqui, ó. Tô me aventurando aqui para gravar esse vídeo para vocês, ó. Imagina aqui de noite. Eu ia sentar nesse banco aqui, mas eu fiquei meio receosa de sentar no banco porque ele tá caído. Ó. E deve ter cobra, né? Olha, aqui era para ter uma rua. Tem dois bancos. Ó, uma cidade, ó, passa moto, tá vendo? Tem moto, tem casas. Ó, aqui tem dois bancos, gente. Olha, como é que eu vou entrar aqui e sentar aqui, ó? Esse banco. Aqui é a praça da igreja. Aí, eu vou... mostrar mais alguns lugares para vocês. Tem ruínas também. Casa toda depredada, né? Abandonada. Mas tem casa também de moradores, ó. É um vídeo bem diferente, gente. Um vídeo de curiosidade mesmo, né? Para quem gosta, né? Ó, a praça da igreja. Aqui tem uma rua, tá vendo? E aqui tá a igreja.
Agora eu vou mostrar para vocês as casas. Ó, tem umas casinhas ali, né? Umas casinhas mais antigas, bem coloridas. Ó. Mas, gente, mas é um lugar totalmente abandonado, né? Esquecido. Tem outra pracinha, ó. Tá vendo? Tem outra praça aqui. Tem uns banquinhos ali, tá vendo? É um lugar que tem bastante árvores, mas muito mato, ó. Aqui, ó. Aqui tá as casinhas, ó. O chão, andando com meu sapatinho rosa. Tem uma rua, uma casa e o silêncio. Ó. Choveu essa noite, ó. Aí tem uns buracos aqui. Uma poça d'água. Tem que tomar muito cuidado, né? Eu vou ver se ali tem rua. Pra me dar a volta no quarteirão. Ó. Tem carro passando, ó, tá vendo? Ah, mas é uma rua muito estreita, ó. E como o mato tá alto, acho melhor não passar no mato ali. Eu vou seguir o carro lá. Aqui, ó. Tem uns barulhos de pássaros. Às vezes passa carro, passa moto, mas é um lugar assim bem tranquilo, abandonado, né? E eu vou tentar filmar algumas coisas mais assim, curiosas, né? Pra ver, tem gente que tem curiosidade e que der pra mostrar pra vocês, eu vou mostrando. Ali parece que é um campo de futebol, né? Seria uma área de lazer, vamos dizer assim. É. Aí tem esse portal aqui, gente. Tô me sentindo num filme de terror, viu? Eu vou entrar, gente. Ó. Vou entrar nesse portal aqui e vou mostrar pra vocês. Olha. É de 1946. 7 de setembro de 46. Jogo de futebol. Diretores. Olha. Tem uma estátua ali. Eu vou chegar até a estátua. Olha como é que é, gente. É bem grande. Olha quantas quadras que tem. Pelo que eu tô vendo aqui, são 4 a 5 quadras. Olha, tem gente lá no fundo, ó. Acho que é criança. Lá é um senhorzinho com uma criança capinando. Olha. Gente, eu vou relatar aqui. O lugar é frio e quente ao mesmo tempo. Tem um cheiro estranho. Não sei te falar, é um cheiro estranho. Eu vou chegar, olha. Vou chegar até aquela estátua ali pra mostrar pra vocês. Ó. Lá tá o portal, tá vendo? Que eu acabei de entrar. Eu tô falando baixo, gente, porque o lugar aqui é tão silencioso que eu acho que se eu falar alto... Gente, olha essa estátua.
Olha. Olha o olhar dessa estátua. Eu vou. Ó. Aí vamos voltar e vamos procurar mais lugares assim interessante para mim mostrar para vocês, tá? E se vocês já estão gostando desse vídeo, deixa o like aqui, tá? Compartilhe o vídeo para mais pessoas, para conhecer, né? Eu falo que abandonado pela... Olha, pra vocês verem. Tem uma estrutura até boa, mas assim... Muito mal preservado, né? Olha esse portal, gente, por onde eu entrei. Tem um pessoal ali. Não vou gravar eles, lógico, né? Que estão conversando ali. Gente, eu vou seguir pela essa... Por essa rua aqui, eu vim por lá, ó. Tá até vindo um carro ali, sabe? Eu vou passar por essa rua aqui, porque eu já fui no estádio, né? Aquele campo que vocês viram lá. E ali tem um hospital, né? Então eu vou até o hospital pra mostrar pra vocês. Ali também tudo abandonado, ó. Agora o sol tá bem quente e olha que, gente, é cedo ainda, viu? Não é nem 9 horas da manhã ainda. E o sol tá muito quente. Tem um banco ali. E o que eu consegui gravar pra vocês, eu mostro. Eu já tô chegando no hospital dessa cidade aqui. E vou gravar tudinho pra vocês, tá bom? Eu tava até pensando em entrar nesses lugares aqui pra filmar lá dentro pra vocês. Mas, olha pra vocês verem, não tem nem como subir a escada. E um lugar que pode cair a qualquer momento, né, gente? Que tá bem, assim, destruído, ó. Então, eu até pensei em entrar ali pra mostrar pra vocês. Mas não vou, não. Ó, tem uma senhorinha andando ali na frente, ó. Aí eu tô chegando aqui no hospital, que eu acho que é logo ali na frente. Literalmente, gente, é uma cidade assim bem diferente, né? Eu gosto, sabe? Assim, uma vez só, né? Tipo assim, agora eu tô gravando pra vocês aqui. Eu já conheci aqui essa, vamos dizer, essa cidade aqui. Mas eu nunca tinha andado por aqui, sabe? Sim, igual eu tô andando agora. E eu vim até, só até aqui no hospital. E eu vou mostrar pra vocês. Olha, gente, aqui é o hospital. Eu vou mostrar pra vocês a placa ali, ó. E vou contar pra vocês uma história. Eu tenho uma história com esse hospital aqui. Ó. Hospital, enfermarias, refeitórios. Ó, caminhão passando. Ó. Aqui é o hospital. Parte de cima não funciona nada, tá abandonado. Eu acho que tá funcionando só a parte de baixo. Eu acho que aqui, ó, é a entrada do hospital, tá vendo? Bloco cirúrgico, enfermarias. Eu vou arrumar um lugarzinho
para mim contar uma história para vocês que eu tenho com esse hospital aqui. Ó, em frente ao hospital tem essa pracinha. Também, nem do lado do hospital, gente, ó, tá vendo o hospital? Olha o mato, como é que está. Assim, bem, bem abandonado mesmo, né? Eu vou ver se eu tenho um lugarzinho. Vou arrumar um lugarzinho aqui agora pra poder contar a história pra vocês que eu tenho. O lugar em si nem tanto, porque o lugar é alguns lugares só que eu fui aqui, mas andar como eu tô andando agora é a primeira vez. E eu acho que eu vou sentar ali, gente. Porque ali pelo menos o mato tá atrás, não tá no meio da praça, né? Vou ver se eu arrumo uma sombra. Tem que tomar cuidado com cobra, né? Porque o mato aqui também tá grande, ó. Mas acho que esse banco aqui tá firme. Acho que eu consigo sentar nele. Ó, o hospital tá aqui atrás de mim, tá vendo? Tem uns carros, né? Com certeza de funcionários, de enfermeiros, médicos, né? Ao hospital ali. Vou sentar aqui e vou conversar com vocês. Então, gente, ó, esse vídeo vai ficar longo, tá? Mas é um vídeo interessante, né? De lugares diferentes, né? Pra quem gosta e tudo, né? E também tem uma história nesse lugar aqui. É, há mais ou menos, vamos dizer, há 22 anos atrás, 22 não, 24 anos, há mais de 24 anos atrás, a minha mãe veio e se internou nesse hospital aqui, longe de tudo, vocês viram, né, como que é aqui, né, é uma cidade literalmente abandonada, é assim, mal cuidada, né? Porque abandonada não é, porque tem famílias que moram aqui, né? Tem casa. É, aqui tem... É, tem muita gente que trabalha aqui. Também tem cemitério. Aqui eu não achei o cemitério aqui ainda, gente. Que aqui é bem grande, sabe? E por não tá... Assim... A estrutura não tá muito boa, né? Porque tem muito mato, os asfaltos, tem lugares que não tem. Como choveu muito à noite, tem muito barro, então é difícil o acesso, né? É, tá passando um ônibus ali agora. Mas aí, voltando à história, né, gente? Há 24 anos atrás, a minha mãe se internou aqui nesse hospital. É, sendo que tinha... O hospital, tem hospital, assim, perto da minha casa, na minha cidade, né? Aqui é na mesma cidade que eu moro, viu, gente? Mas, assim, um hospital mais acessível, mas ela se internou aqui. E aqui ela ficou, acho que uns 5 dias, 6 dias, mais ou menos. 5, 6 dias internada. É... Me falaram na época que era para fazer um check-up, né? Mas aqui mesmo ela se internou. Aqui mesmo ela foi levada às pressas pro hospital do centro da cidade, né? Um outro hospital, onde nesse mesmo dia ela veio a falecer. Ela chegou a passar mal nesse hospital aqui, mas na época que eu fiquei sabendo que... Acho que o médico não estava de plantão, a enfermagem não sabia o que fazer. E aqui não tem um centro de emergência, né? Aí tem centro cirúrgico, tem enfermarias, mas uma estrutura de emergência mesmo, né? Principalmente a gente não sabia o que a minha mãe estava tendo, porque a minha mãe estava bem. Minha mãe tinha 39 anos, né? Ela tinha um filho de 2 anos na época. Então, ela estava bem, né, aparentemente, de saúde. Minha mãe não tinha problemas de saúde, né, então, até então, né, gente. O caso da morte da minha mãe é um caso, assim, muito suspeito, muito, assim, não sei falar para vocês, sabe, o que ela morreu, qual doença que ela tinha, se ela tinha alguma doença,
se ela infartou. É, a única coisa que eu sei, e foi pela convivência que eu tive com ela nos últimos dias de vida dela, que eu não sabia que seriam os últimos dias de vida dela, que ela estava sofrendo muito, ela estava depressiva, né? Então, é um caso assim que não vai adiantar eu cutucar, mexer na ferida agora, que não vai trazer a minha mãe de volta, né? Como já se passaram 24 anos. O que restou, às vezes, é saudade. Há uns anos atrás, eu não gostava de vir nesse lugar, porque me trazia lembranças. Eu vou ver se eu consigo dar a volta no hospital ali, porque tem como eu mostrar o quarto que ela ficou, e foi o quarto que eu levei meu irmão para ver ela, sabe? Como se fosse uma despedida. É, na época eu cuidava do meu irmão, eu tinha meu filho também, a diferença de idade deles é um ano e pouquinho. E o hospital não deixou, né, meu irmão entrar por ele ser bebê, né? Aí meu esposo trouxe ele e ela viu pela janela. E foi a última vez que ela viu meu irmão. E como se ela tivesse se despedindo dele. Ela se despediu dele, de mim, né? Porque a última vez que eu vi a minha mãe aqui nesse hospital, nesse lugar, foi no Dia das Mães. Foi quando eu trouxe uma florzinha de violeta pra ela. E foi quando eu trouxe meu irmão pra ver ela pela janela. E depois ela faleceu. E até hoje eu sinto, eu lembro de cada detalhe. Mas os anos se passaram. Vez ou outra eu preciso voltar nesse lugar, assim, não no hospital, porque aqui, gente, tem do estado, né? Não é da prefeitura. Tem centro de especialidade, sabe? Tem, igual hoje, eu trouxe meu esposo, porque ele está tratando. Com dentista aqui, sabe? Tem dentista, tem ultrassom, acho que tem, não sei. Tem várias coisas de médico aqui, sabe? Assim, de especialidades médicas, sabe? Tem dentista, tem centro de reabilitação, tem fisioterapia. Então, algumas vezes eu precisei voltar nesse lugar. Mas é um lugar, assim, assim, a gente vem aqui por necessidade, mas assim, é um lugar triste, sabe? Eu até falei pro meu marido, né? Eu não estou trabalhando, né? Eu trabalhei no hospital do centro da minha cidade, né? Aqui é um pouco afastado do centro da cidade. Mas eu acho que é meio difícil eu trabalhar num lugar como esse. Às vezes o povo fala assim, ah, lá é tranquilo, é silencioso. Mas é um lugar assim tão abandonado, tem uma estrutura tão ampla, tão grande, mas vocês veem a estrutura que é aqui, né, gente? As pessoas que moram aqui meio que se acomodaram. As praças aqui tem lugares para. Agora eu tô sentada aqui nesse banco, olha. Mas assim, eles não limpam o lugar, olha o mato atrás. É um lugar até arborizado. Aqui eu não tô sentada agora, tá fresquinho, né? Porque, igual eu falei pra você, eu tava suando por causa do calor. Mas é um lugar, assim, bem arejado mesmo, bem. Ó, tem a gruta ali embaixo, ali, se você quiser fazer a visitação, ó. Ah, eu tava querendo saber onde que é o cemitério aqui. Me desce e descer aqui, ó. Ah, é lá pra baixo? Lá é longe. É longe, lá embaixo, vai, né? Na ah, tá. A gruta é ali na frente? A gruta é ali, ó. Dentro vai reto aqui, ó. Ah. Você vai ver ela. Aí eu vou lá, então. Muito obrigada, viu? Tá. Ah, o moço viu que eu tava gravando aqui, aí me mostrou alguns pontos turísticos aqui da cidade. Falei pra ele que eu queria ir no cemitério, mas o cemitério disse que é lá atrás, é bem longe. Então ele disse que tem uma gruta ali na frente. Eu vou tentar ver se eu consigo chegar nessa gruta pra mostrar pra vocês, tá bom?
As pessoas aqui são educadas, gente. Eles cumprimentam, bom dia, boa tarde, boa noite, sabe? Igual esse senhor que passou aqui nesse momento. Então é isso, gente. É uma história que eu tenho com esse lugar aqui. Que eu fico triste, né? Eu fico triste pela estrutura que tem aqui. Podia ser muito bom para a cidade que eu moro. Mas ajuda, né? Ainda tem, né? Igual o dentista que meu marido veio tratar os dentes, né? É de graça, ele não tá pagando nada, né? A gente tem que agradecer o pouco que tem, mas assim, é tão jogado, né? O lugar aqui podia ser melhor, né? Muito bem mais cuidado. Mas tá bom, né? O importante é tá tendo um lugar pra gente cuidar da saúde, né? Então é isso, gente. Contei um pouquinho da história desse hospital pra vocês. Meu esposo, ele tá demorando, porque ele veio fazer uma cirurgia, né? No dente. E eu vou ver se eu consigo achar essa gruta que o moço falou. Ele falou que é ali na frente, então vamos ver se eu acho, né? Que ele falou que pode ir lá visitar, né? Então vou lá mostrar pra vocês. Olha, gente, que árvore linda, né? Toda florida. Mas as praças é assim. Abandonada. Tem uns pedreiros trabalhando ali, ó. Eu acho que as coisas do governo, do estado, sempre são mais lentas, né, gente? Vai arrumando por partes, né? Ó. Vai arrumando por partes, né? Ficou um lugar bem grande. Uma estrutura tão boa, né? Gente, eu não sei se eu vou conseguir achar essa gruta que ele falou, não. Porque é bem difícil o acesso aqui por conta do mato. Aí eu não sei se eu vou conseguir achar, porque o mato tá bem grande. Eu acho que já tem aqui uma meia hora que eu tô andando. Aí eu não sei o lugar que ele falou. Vou mostrar pra vocês aqui, pra mostrar pra vocês que eu não sei pra onde ir. Meio que tô meio perdida agora. Vou virar a câmera pra vocês. Ó, eu vim dali, tá vendo? Daquele carro branco. O hospital tá ali. Mas olha, olha o lugar. Eu não sei. Ele falou que pra mim é reto, mas aqui o reto acaba, gente, olha. Não tem reto mais. Olha aqui que eu falei pra vocês. Que aqui acaba o asfalto. Aí aqui é barro puro. É mato, grama. Aqui tem as placas. Ó, o estádio que a gente foi lá. O hospital ali. Né? Eu acho que é na parte de baixo, porque aqui não tem mais nada. Pode ser ali perto daquele carro, mas eu não quero ir ali porque o mato tá fechado. Mata fechada, né? Eu vou dar uma volta aqui, tentar, porque olha, tá bem difícil andar aqui, sabe? Olha. Eu não consigo vir por aqui andar nesse mato. Se for pra lá, gruta, eu não vou, não. Porque, olha, gente, como é que eu venho aqui? Então, ele é bem grande, gente. Olha, eu tô dando a volta por ele. Ó, aquela parte branca ali é todo o hospital. Ó.
Tá vendo? Eu não consigo ir ali não, porque o mato tá fechado, ó. Se a gruta for ali, não tem como eu ir. E aqui o chão tá bem... Tá bem assim, difícil de andar. Parece que ali é um parquinho para crianças, né? Uma rua. Não é asfaltado. Esses lados aqui eu nunca passei, não, gente. É a primeira vez que eu tô passando. Olha, eu não sei se é uma casa. É uma igreja evangélica. Uma igreja evangélica, gente, que tem um pátio com brinquedos só. Eu vou tentar ir mais ali na frente. Ó, tem outro lugar aqui abandonado. Tem uma outra igreja ali, ó. Tá vendo? Aí tem esse lugar aqui abandonado. O sol de novo, quente. O sol tá ardendo, gente. Às vezes o sol se esconde. Aí eu não sei, vou ver aquela plaquinha ali, ver o que tá escrito. Porque senão eu vou me perder, gente. Quer dizer, vou acabar me perdendo, né? É, deixa eu ver o que tá escrito. É o número da rua. Aqui é Shopee Chega, gente, porque ó. Tá escrito ali, observação pra Shopee. Ai, ai. Ai, aqui tem um lugar. Eu não sei, eu vou entrar, gente. Eu tô um pouquinho assim. Com receio, cachorrinho. Ai. Oi, tio. Ai, tio, não pula não, tio. Não pula não, tio. Ai, eu tô com o pé sujo. Tio, tio. Ai, meu Deus do céu. Ai. E ele tá com pelada, porque tá com coisa remédio. Ai, pisou na minha roupa, gente. Ai, ai, ele tá com alguma pelada que tá com uns remedinhos ali. Ai, quer ver? Pensa, um cachorro é meu, né? Meu filho que vai gostar. Olha, gente, não é meu cachorro. Oi, tio. Ai, gente, olha pra você ver, gente, sujou minha calça. Ai, tio, vamos, gente, eu não vou entrar ali, não. Eu vou voltar. Vai, vai, não. E ele tá me seguindo. Ai, Jesus amado. E pulando em cima de mim como se eu fosse a dona dele. Olha. Ele tá com machucadinho. Mas passaram um remedinho ali. Ele sujou minha calça todinha de terra. Ah, tio. Hein, tio. E gordinho, viu, gente. Bem cuidado. Porque passaram um remedinho nele. Meu filho que vai gostar, viu. Eu não sei se é tio ou se é tia. Ai, Jesus. Eu chego perto dele, ele pula em cima de mim. Olha o tamanho da pata dele, gente. Nossa, aqui ele pulando em cima de mim. Volta pra casa, vai. Vai pra casa. Anda, passa. Que passa nada, olha, gente. Fica aí, tio. Não vem. Tá vindo atrás, gente. Ai, meu Deus do céu. Ai, tá empurrando. Gente, ele tá me empurrando. Eu acho que se eu for mais longe, acho que não vai atrás não, né? Porque deve morar por aqui. E tá gordinho, gente. Bem cuidado.
Ali. Ai, olha pra você ver, gente. Tio, tio, não toma água suja, não? Eu acho que é feminha. Ai, gente, ficou. Nossa, sujou minha calça tudo de pé, de barro. Acho que ele ficou, tá lá atrás, ó. Ai, nossa, levei um susto. Gente, eu tenho medo de cachorro sair correndo assim, com medo de morder alguma coisa assim. Mas é brincalhão, é filhote, é filhotão, que vai ficar grande o cachorro pelo tamanho da pata. Ficou. Tá olhando. Ficou. Olha lá. Ai. Passado por bater a mão na calça. Depois... aí ficou, gente. Ele não vai vir atrás. Acho que ali é o espaço dele, né? Mas é isso. Vou continuar a caminhada aqui. Se tiver mais alguma coisa interessante, eu mostro pra vocês, tá bom? Depois dessa do cachorrinho, ele ficou lá. Aí eu já gravo mais alguma coisinha pra vocês. O vídeo vai ficar longo, viu, gente? Mas interessante, né? Um vídeo bem assim, diferente. Fica a bochecha vermelha, porque tá calor. Agora tem um ventinho, uma brisa. Eu dei uma volta, gente, mas assim, o acesso é bem difícil pra gente poder caminhar por aqui pra mostrar algo, sabe? Aqui tem um CAPS AD, pra quem não sabe, eu já trabalhei no CAPS, gente. Que é um centro de reabilitação para pacientes que usam álcool e droga. Ali tem um trailerzinho, deixa eu te comprar algum lanche, alguma coisa, né? Aqui tem um centro de reabilitação, que por sinal é muito bom, gente, porque eu tive crise de hérnia de disco e fui tratada aqui. Na época não tinha esse espaço aqui, sabe? Era um espaço bem menor. E as fisioterapias deles são muito boas. Melhor, as dores que eu sentia, gente, era muito grande, sabe? E a fisioterapia me ajudou muito. Eu tive hérnia de disco na cervical, na C6 e na C7, que radiou pro braço direito. Aí aqui me ajudou muito nesse processo de dor. Gente, agora vou tentar seguir essa estrada aqui, uma estrada bem longe, olha, assim, mas dá pra passar, ó, o mato tá em volta, se não aparecer nenhuma cobra aqui, tá bom, né? E se vir um carro também, não sei por onde que eu vou correr, mas, assim... é no mesmo lugar. E aqui é bem grande, gente. Eu tô até ofegante. Ah, aqui, ó. Olha aqui. É um necrotério. Bem curioso, né, gente? Necrotério. Então, pra cá deve ser perto. Deve ser perto do cemitério, eu acho. Aqui tem uma construção. Olha como que é bem diferente, né, gente? Ó, tô vindo por aqui, tá vendo? Tem uma construção nova ali. Um necrotério abandonado. Ai, aqui é bem
bem diferente. Eu achei que fosse pessoa sentada ali, mas não é uma cadeira. Tem uma árvore. Tem um moço ali, abrindo o portão. Muito silencioso aqui. Aí qualquer barulho que você escuta, né? Ai, gente, eu acho que eu não vou conseguir ir até lá na frente, não. Porque é muito longe. É muito longe. Pelo menos assim, eu acho que eu me perdi, eu não vou não, porque eu tô andando reto, mas assim, ai, eu acho que eu vou vir, olha o barulho do vento, eu acho que eu vou voltar, porque o moço tá indo embora, e pra lá, olha, é muito longe, eu não vou conseguir voltar isso tudo depois. E eu acho que eu vou terminar o vídeo por aqui, gente. Eu acho que pra lá é o cemitério, mas tá muito abandonado. E o moço tá indo embora. Olha lá o moço. E o barulho. Eu vou terminar o vídeo por aqui. E é isso. É um vídeo bem curioso, diferente, né? Que eu resolvi postar e deixar aqui no canal pra vocês. Espero que vocês tenham gostado de assistir. Ficou um pouquinho longo, mas assim, é um vídeo bem diferente, né? Agora o sol tá bem quente. E eu também tô preocupada. Olha, gente, eu sujei minha mão não sei aonde. Olha que estranho. Acho que é o cachorrinho, né? Gente, eu já tô preocupada com meu marido. Já são 20 para as 10. E tô preocupada com ele que tá demorando. E eu vou lá ver se terminou ou não, porque senão ele tinha me ligado. Mas eu tô preocupada porque meu esposo, ele tem muito medo dessas coisas de cirurgia, sabe? Essa cirurgia foi cancelada, acho que uma vez, duas vezes, eu acho. Porque ele ficou muito ansioso e a pressão dele subiu e foi cancelado a cirurgia. Aí ele fez uma bateria de exames. Ele fez uma bateria de exames e hoje ele voltou para ver se consegue fazer a cirurgia. Ele, quando ele entrou, ele falou pra mim que a pressão dele tava 13/9. Mas ele tomou remédio. Ele tomou um calmante. É, prescrição médica, tá, gente? O médico receitou pra ele. É, receitou um calmante pra ele e um remédio pra pressão alta. Ele tomou antes de vir, sabe? Aí eu vou lá porque eu tô preocupada, porque já faz tempo. E ele tem muito medo de agulha, de cirurgia, dessas coisas, sabe? Meu marido não gosta muito, não. Aí eu vou ficar mais perto lá pra ver. Eu só não, acho que não vou conseguir filmar lá pra vocês, gente, porque tem muita gente lá que fica guardando e espera, né? E não é bom filmar as pessoas, né? Aí, se eu conseguir filmar mais alguma coisa, eu mostro pra vocês. Mas eu vou terminar o vídeo por aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, bem diferente, nessa cidade abandonada, entre aspas, né, gente? E é isso. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.
Obrigado.